Boa tarde, pessoal. Esse é o painel então sobre o Marco Civil da Internet, depois de um ano de aprovação. Na verdade, a gente quer, desde o início desse painel, a gente pensou em fazer uma discussão um pouco de trabalhos acadêmicos sobre o Marco Civil, e pensar um pouco o que aconteceu depois da aprovação, já que faz um ano, né? Pelo menos levantar alguns questionamentos, algumas questões depois que ele foi aprovado e que se deu a regulamentação e vários acontecimentos na área. Nesse sentido, foi que também a gente selecionou as pessoas que poderiam compor essa mesa. Eu, particularmente, Fabrício, fiz a minha dissertação de mestrado sobre todo o processo do Marco Civil da Internet até sua aprovação. Pesquisei ele até o final do ano passado. A Carol, que está do meu lado aqui, ela escreveu um livro sobre o processo todo, vai contar um pouco mais para vocês. E o Fabro participou desde o início das consultas públicas realizadas no Cultura Digital BR e depois disso tudo também acompanhou a sistematização, acompanhou a aprovação do Marco Civil e vai contar um pouco dos diversos artigos acadêmicos publicados e das sistematizações acadêmicas que ele fez a partir disso. Então, eu quero fazer aqui no início, vou me dar a liberdade de falar por primeiro. Eu fui o proponente do painel, mas fazer um overview do processo todo e permitir, com um pouco mais de tempo, que a Carol e o Fabro tenham tempo de. A Carol de apresentar o resultado do seu livro e o Fábio de apresentar o processo, as publicações que ele já teve sobre o Marco Civil. Então, eu fiz uma pesquisa usando um método qualitativo de análise de redes e entrevistei mais ou menos 37 atores-chaves no processo do Marco Civil. E com isso elaborei o que se chama de grafo. De uma rede de insurgentes que conseguiram não só colocar o Marco Civil na pauta, como aprová-lo. De forma sintética, o que eu posso dizer depois de 2 anos de estudo do Marco Civil é que dependeu de esforços de pessoas, de acadêmicos que já estavam pensando sobre isso, de militantes que estavam preocupados com as regulações da internet. E pessoas que estavam dentro do governo que também eram simpáticos à ideia de uma regulação civil da internet não criminal. E isso fica muito legal, porque isso de alguma maneira já foi dito em várias situações, né, em várias palestras, até, mas fica legal quando você vai a fundo, pesquisa a rede de relações que as pessoas tinham e você demonstra empiricamente como essa rede de relações se estabeleceu e que quanto isso permitiu em que em cada momento do Marco Civil ele estar mais distante ou mais próximo da pauta para aprovação e para ele se tornar possível. Só para relembrar, o Marco Civil, e que tem a ver com esse evento, né, o Marco Civil nasceu num contexto de bastante protesto em relação a uma lei que se apelidou de AI-5 Digital em 2009. Ela foi chegou a ser aprovada em 2009. Na Câmara e no Senado, e ela estava muito pronta de ser aprovada porque ela sofreu emendas, então ela tinha que ter uma segunda votação, e ela ia ir para a sanção presidencial. Naquele momento, em 2009, aconteceram casos que permitiram ter uma outra visão sobre a internet, que foi uma discussão forte aqui no Fórum Internacional do Software Livre. O próprio Fórum tomou para si uma pauta de combater o AI-5 digital e dizer que nós precisávamos de uma alternativa para a internet brasileira. Foi a única vez que um presidente da República teve aqui no Fórum Internacional do Software Livre e que a militância toda aqui reunida conseguiu sensibilizar da necessidade de se pensar um processo alternativo. Essas diversas pessoas, e principalmente pessoas muito mais ligadas a órgãos de governo e tal, conseguiram dizer: olha, nós precisamos ter uma regulação
que não seja criminal, como se propõe o AI-5 digital. E foi assim, a partir de uma plataforma também lançada aqui no FISL, que foi o Cultura Digital BR, que se fez uma primeira experiência de uma consulta pública aberta, em que as pessoas puderam construir uma lei a partir dos seus primeiros tópicos, das primeiras abordagens, que foi o Marco Civil da Internet. Quer dizer, é uma lei que ela foi elaborada a partir da contribuição das próprias pessoas, em que se transformaram em artigos, se transformaram em parágrafos, e que foram comentados e recomendados em dois processos, em duas fases. Isso foi elaborado no Executivo, até pelo Ministério da Justiça, até 2010. Foi enviado para a Câmara dos Deputados, que sofreu mais uma consulta pública pelo E-Democracia, e ganhou mais comentários. E então, ficou na geladeira. Ele ficou lá na Câmara por muito tempo, ele chegou a entrar na pauta. Nem eu lembro exatamente de quantas vezes, mas ele foi mais de 20 vezes que ele quase entrou na pauta. Quer dizer, não é nem que ele ficou só estacionado, porque muitos projetos ficam estacionados na Câmara e ele nem chega a conseguir ter discussão se ele entra ou não na pauta. O Marco Civil ficou estacionado e tentou entrar na pauta por mais de 20 vezes, mas nunca foi votado. Até que então, uma outra coisa inusitada aconteceu, que foram as revelações de Edward Snowden, que balançaram todo mundo por conta da comprovação de algo que se levantava já há mais de 10 anos nesse próprio fórum, que havia espionagem na internet, que havia diversos interesses e que as plataformas como um todo não eram muito confiáveis. E a revelação no Brasil, especificamente, demonstrava que a própria comunicação da presidência estava comprometida. Você pode passar o slide, por favor? Foi nesse sentido que a presidência, né, a própria Dilma se manifestou na Assembleia Geral da ONU, dizendo que precisávamos, nas palavras dele, um marco civil internacional por conta de se respeitar liberdade de expressão e se respeitar direitos civis na internet. Nesse momento, e essa foto representa isso, assim, havia já uma militância especializada que há muito tempo estava advogando em favor do Marco Civil, já sem esperança de o Marco Civil ser aprovado ou entrar na pauta. Essa rede que eu chego para pesquisar em 2013, para entender de onde que vieram. Eu sabia que o processo todo tinha começado aqui, a própria consulta, mas, bom, quem de fato era essa militância que advogava a favor do Marco Civil da Internet? E esses insurgentes que eu vou pesquisar. Finalmente, o Marco Civil é aprovado lá em 2014, no NET Mundial, que foi um fórum multissetorial sobre a internet, em que se discutiram questões de governança e de um roadmap para a internet, e que o Marco Civil foi sancionado, digamos assim. Isso... E essa foto, por exemplo, é muito simbólica, porque na aprovação, o Marco Civil foi aprovado no meio desse NET Mundial. Essa é uma foto da Arena NET Mundial, na verdade, que era um evento paralelo para a sociedade civil, em que militantes, Marcelo Branco, por exemplo, que estava aqui nesse FISL 10 em que começou, estavam ao lado de militantes a favor do Marco Civil novos que chegaram depois de 2012. Essa minha pesquisa, então, tenta demonstrar empiricamente como esses diversos atores com níveis de importância foram fundamentais para que isso fosse possível, em que cada um teve uma contribuição de convencimento ou dos seus pares acadêmicos ou governamentais, ou na sociedade civil. Isso foi lá em 2014, então, você pode passar o slide, pode passar mais um, se eu já... comentei sobre isso. E o que se coloca para esse depois de um ano de se passar a discussão e aprovação sobre o Marco Civil da Internet, quais os nossos próximos desafios? Acho que a maioria sabe, houve um grande processo de consulta novamente sobre a regulamentação do Marco Civil, porque haviam
questões para se regulamentar, principalmente no que tange a neutralidade de rede, e a, na verdade as exceções em que se podia não se respeitar a neutralidade de rede, e como se fará a guarda de logs e o acesso a logs no Brasil. Algo que o Brasil é uma das primeiras legislações que há uma clareza quanto tempo se deve fazer logs, ou que se é obrigado a fazer, e que é necessário respeitar a neutralidade por lei federal. Mas há também a necessidade de regulamentar as exceções para isso. Só que nesse contexto começaram os debates sobre o que se chama Zero Rating, que é essa internet de graça nos celulares que a gente tem hoje, se isso fere ou não a neutralidade de rede, porque afinal de contas o que rege a neutralidade de rede é que você não pode discriminar pacotes nem de origem nem de conteúdo. No momento que eu tenho internet de graça, a pergunta é, no momento que eu tenho internet de graça nos celulares, está se fazendo uma discriminação de dados a partir da origem, porque esse zero rating funciona para um tipo de site e não para outro? Isso é uma pergunta, desculpa, para nós discutirmos. Há muitos que advogam que isso é um tipo de... isso fere, em alguma medida, a neutralidade de rede. Outros dizem que isso fere, na verdade, a livre concorrência, porque, bom, na medida que algumas operadoras têm esse tipo de acordo e outras não têm, isso se torna um diferencial. E outra discussão, pode passar mais um? Mais um? A outra discussão é um recente acordo manifestado, né, não se tornou público, mas a intenção de um acordo entre o Brasil e o internet.org, que é uma plataforma do Facebook, que pretende levar a internet gratuita para pessoas onde não chega a infraestrutura. Aqui no Brasil, a proposta foi a utilização de drones, em que, digamos, mapearia, né, iluminariam áreas através de Wi-Fi, mas que daria um acesso, logicamente, ao Facebook e outros aplicativos via celular, como Wikipedia ou sites governamentais. A grande pergunta, na mesma coisa do Zero Rating, é se isso fere ou não a neutralidade de rede. E mais que a neutralidade, como isso não feriria ao marco civil, já que a mesma infraestrutura de conexão está sendo controlada por quem oferece a camada, quem oferece o conteúdo, quer dizer, o Facebook vai ter que registrar logs, mas ele também vai ter que registrar logs tanto da conexão quanto do aplicativo. E não necessariamente isso pode ser feito pela mesma entidade. Isso tudo pode ficar mais claro quando essas exceções foram regulamentadas no Marco Civil agora. E essa consulta fechou agora há pouco tempo, em que muitas contribuições vieram no mesmo, acho que até num número maior, né, Fábio, do que o próprio... recentemente, mais de 700. E que é fundamental para pensarmos, né, e eu deixo só essas perguntas para a gente debater, acho que o Marco Civil na internet, no Brasil, inaugurou essa capacidade de termos de pensar sobre a nossa internet e que tipo de atitude sobre governança da rede e sobre como a regulamentação da rede ataca ou não os nossos direitos de usuários da internet. Bom, eu queria fazer só esse overview, então, para poder passar para os nossos convidados falarem especificamente dos seus estudos específicos e que nos tragam outros questionamentos também. Bom, vou passar direto para o Fábio, então, para que depois a Carol possa fechar. Okay. Olá, então, meu nome é Fábio Staibel, eu sou o coordenador geral do ITS, Instituto de Tecnologia e Sociedade, um dos diretores, né, os diretores são Ronaldo Lemos, Carlos Afonso e Sérgio Branco. Na foto ali que vocês viram da aprovação, estava ali o Ronaldo Lemos mais para cá, eu estava do outro lado assistindo e celebrando a aprovação, que foi um momento muito importante, né?
E eu vou falar para vocês sobre a minha pesquisa, que é sobre como fazer consultas públicas e que tipo de consulta pública é o Marco Civil. Então, se eu fizer uma análise de vocês, se fizeram um login quando vocês entraram por aquela porta, significa que vocês têm interesse nesse tema. Por algum momento, vocês estão nesse chat aqui comigo. Se eu fizer uma pergunta, tipo, quem se interessa por Zero Rating, vocês vão levantar a mão, através desse like de vocês, eu posso ter uma ideia e posso ter mais ou menos uma análise de para que lado vocês pendem para um tema ou para o outro. Agora, se eu perguntar para vocês, quantos de vocês participaram do Marco Civil, vocês vão perguntar, participei aonde? Eu me importei, eu mobilizei, eu botei alguma hashtag sobre isso, mas a pergunta agora, e agora é sério, eu peço para vocês levantarem a mão, quantos de vocês enviaram algum tipo de comentário na primeira consulta que foi feita? Quantos de vocês enviaram a consulta que está inclusive aberta agora? Então, tá, Fabrício, eu sei. É. Então, o difícil de você pensar consultas públicas, e ali o primeiro slide é sobre governo aberto, é o que é governo aberto? Governo aberto é você mudar a cultura de governo de forma que ele se torna mais transparente, ou seja, os dados são mais públicos, a informação é mais aberta a todos, mais participativo, o processo de tomada de decisão é compartilhado com a sociedade civil e mais accountable, mais responsável por seus atos. Então vejam, quando eu fiz o login de vocês e eu vi o chat, eu sabia que todos vocês se interessam no Marco Civil, senão vocês tinham entrado em outro fórum. Eu poderia usar um mecanismo para vocês levantarem a mão e dizerem para que lado vocês vão para um lado ou para o outro, mas quando eu peço para vocês construírem políticas públicas, a gente não consegue criar um mecanismo para isso. Então, eu tenho certeza que se eu tivesse que discutir o artigo 20 agora, alguns de vocês saberiam sobre isso, alguns de vocês querem se informar sobre isso, diferentes instâncias, diferentes interesses. Então, por que que o Marco Civil, né, que é a primeira consulta pública online feita no Brasil, é tão incrível? Porque ele conseguiu fazer um mecanismo de participação que resultou num projeto de lei. Então, uma das formas de sucesso é que ele se propôs a fazer um projeto de lei, formatadinho, bonitinho, artigo, ponto, em linguagem jurídica, pronto para ser votado, e ele fez. E ele fez isso colaborativamente. É democracia direta? Não. Mas é um mecanismo de participação que funcionou. Então, eu trabalho no ITS, aquela logo, né, no finalzinho, itsrio.org. Eu sou também o relator de governo aberto do Brasil, relator independente do plano do governo aberto, e professor da SPM em publicidade, só para fazer vocês saberem onde é que eu estou falando. Né? E se o Marco Civil da internet fosse hoje? Né? Se a gente começasse agora aquele processo que a gente começou lá atrás agora. Isso daí vocês viram em 2013. Né? As pessoas foram à rua e mandaram uma mensagem. Queremos alguma coisa. Essa imagem, né, do Congresso é linda. O Congresso, as pessoas sendo representadas no Congresso através das suas sombras. Resultado, o governo vem e faz uma pauta positiva. Olha, vocês querem isso, escutamos vocês. Aqui está a resposta. E aí a pergunta é, será que houve um processo de comunicação? Será que nesse momento que aconteceu em 2013, algo extremamente claro, certo? Que não estava claro antes, 2013 deixou extremamente claro. Será que as pessoas se comunicaram? E minha resposta é que não. Na verdade, as pessoas foram para a rua e eu não consegui entender o que elas queriam, nem elas entenderam o que elas queriam várias coisas, eu não consegui traduzir no mecanismo, e a resposta que vem do governo, apesar de ter um formato de política pública, não é necessariamente uma resposta que a sociedade quer. Então não houve processo de consulta, mecanismo de participação em 2013, e de alguma forma houve no Marco Civil. E se a gente for fazer uma consulta hoje, a gente deveria fazer isso. Eu gosto muito daquela frase, nós temos o desafio de fazer a burocracia sexy. Nós temos de encontrar formas de nos conectar com o maquinário da governança. Então, o desafio de você pensar políticas públicas é que a forma como ela é feita é bastante burocrática. Burocrática é uma palavra que geralmente tem uma conotação negativa, porque você acha chato, mas várias coisas acontecem. Quando você paga o seu seguro no Detran, né, você recebe um carimbo dizendo paguei. Essa é uma burocracia que dá transparência ao processo e que permite que você pague um seguro e use depois. Como é que pensa a internet? Qual que é a arquitetura da internet? Qual que é esse espaço público? Esse é só um dos muitos infográficos, né, sobre o quinto ato, passe livre, né, que foi feita e que mostra um pouco dessa estrutura da rede. São vários nós conectados, alguns nós mais conectados que outros, eles se tornam maiores, mas a rede, a internet, é mais ou menos assim. Qualquer rede pode ser mapeada
nesse estilo. Então, eu teria que pegar essa rede e criar um marco civil a partir dela. Como é que é o governo? O governo é isso daí, certo? Ele é extremamente burocrático, mas ele é, vai daqui, vai para lá, que passa para a seção tal, que tem assinatura, que abre, protocola, e é assim que ele funciona. Então, o grande desafio é, como é que eu faço essas duas arquiteturas funcionarem juntos? Como é que eu crio um mecanismo de participação para que isso daqui funcione? Se eu não consigo fazer uma consulta com vocês que estão aqui na sala, que são interessantes, são interessados, já estão aqui, imagina criar uma consulta com o Brasil inteiro, pela internet, com o tema internet, com dados que até o momento não faziam o menor sentido, tipo neutralidade de redes e guarda de dados. Então, será que o Marco Civil foi uma comunicação controlada? Será que a gente pode ter um protesto? Viemos aqui em marcha virtual para exigir que... Deleta. Uma das preocupações que a gente tem de pensar em mecanismos de participação na internet é esse controle. Olha, o controle existe de várias formas. Pode ser bem maniqueísta, né? Falem o que vocês quiserem, eu faço o que eu quero. Ou pode acontecer pelas próprias regras do debate. Então, toda vez que você faz uma consulta pública, existem alguns controles. Por exemplo, quem foi que escreveu o Marco Civil? Eles fizeram duas chamadas, né? duas etapas. Quem escreveu os temas na fase 1 e o código realmente na fase 2 foram as pessoas que estavam coordenando o projeto. Vocês não escreveram, alguém escreveu para vocês. Essa parte vocês não controlaram. Por outro lado, quando estava acontecendo a consulta e termos como guarda de log, aconteceu uma reviravolta das pessoas protestarem de forma muito feroz e com bons argumentos por que, que não deveria haver guarda de log daquela forma, eles fazem uma volta e falam, opa, vamos mudar o texto porque claramente não é isso que a gente deveria fazer. Então, o Marco Civil foi controlado? Foi controlado porque todo sistema de consulta pública precisa de controle. Ele foi uma consulta moderada através de um representante do governo, o Ministério da Justiça, e da sociedade civil, a academia, na época, a FGV. Será que foi uma comunicação possível? Esse sou eu, esses são vocês, certo? Nova espécie moderna, homem, povo, virtual. Eu devo ter uns 9 logins que eu uso diariamente. Eu sou 9 pessoas. E aí você abre lá no Marco Civil, na consulta, um WordPress, no culturadigital.br, onde você tem um login, e você é aquele. Mas se você for comentar no blog, você é outra pessoa. Se você tweetar, você é outra pessoa. Se você fala no Orkut, na época, você é uma outra pessoa. E se você mandar uma carta para algum lugar, você é uma outra pessoa. Então vejam que difícil que é de você fazer uma consulta, porque parece que a gente está online a todo momento, mas nós somos vários. Inclusive momentos que a gente não quer ser ninguém, a gente quer ser anônimo. Então, segundo motivo pelo qual o Marco Civil é interessante. Primeiro, porque ele promoveu uma consulta pública moderada, que permite um controle do fluxo e uma produção de informação. E segundo, porque ele permite um ambiente na qual a gente entra e se conhece. Um dos principais comentaristas do Marco Civil, se eu não me engano, chamava Anão Verde. Anão Verde, teoricamente, não é ninguém, é um alias. Mas olha que interessante que esse Anão Verde participando lá cria uma reputação de que ele pensa assim, assim. Outro é Marcelo Thompson, um acadêmico que vai ter uma posição assim assado. Então, o Marco Civil foi um ambiente, criou um ambiente na qual a gente se conhece, na qual a gente estabelece uma reputação e na qual a gente pode lançar argumentos. De forma que todas as formas de comunicação que eu tenho na rede, as muitas identidades, ali se resolvem. Então, o desafio do Marco Internet, primeiro é transparência, né? O segundo é participação e o terceiro é accountability. Transparência. É, princípio da consulta pública do Marco Civil. Eu não uso tecnologias que sejam fechadas, não transparentes para o público. Então, se você enviar um e-mail para eles falando, oi, tudo bom? Eu sou a agência de telecomunicações e eu gostaria de fazer uma contribuição ao Marco Civil. Aqui está a minha carta, aqui está meu e-mail. A resposta deles foi, obrigado, para eu ler eu preciso compartilhar isso com as pessoas. Então, se eu puder publicar no blog ou na consulta, ok, isso entra. Se não, não entra. Então, é uma estratégia extremamente arrojada de você fazer aquelas conversas que acontecem em salas fechadas serem abertas e transparentes. Moral da história. Se você lê o que aconteceu a consulta em 2009 e 2010, e se você lê a consulta agora, você vai ver publicamente qual é a posição pública das empresas, da 3M, da Anatel, da Claro, da Vivo, do ITS, do Fabrício e por aí vai. É claro que sempre tem uma negociação privada. É claro que aquilo é um jogo público, né? E você tem uma negociação privada. Mas no momento que você estabelece como princípio a transparência, você aumenta enormemente, né,
o princípio de governo aberto que conduz essa consulta do Marco Civil. Participação. A participação ela não pode ser restrita. A consulta do Marco Civil foi a primeira consulta que falou quem quiser entrar, que entre. Era isso. Tinha um login, você fazia o login e participava. Você não precisa mais ir até Brasília, você não precisa mais estar logado na hora tal, você não precisa mais se identificar para fazer alguma coisa ou ser representado por alguém. Isso é revolucionário. Hoje é banal, mas na época foi revolucionário. E o terceiro, accountability. Accountability significa responsabilizar quem estiver tomando decisão pela decisão que está sendo tomada. Então você tinha o blog, que era uma ferramenta de publicar informações e decisões que estavam sendo tomadas. E se você não gostasse, você ia lá e falava, eu não concordo com isso. E eles eram obrigados a responder aquilo. Então, essa é a primeira consulta, né, do Marco Civil. É um WordPress, é simplesinho, funciona no culturadigital.br. Na época foi revolucionário. Hoje, se você fizer um Marco Civil, você está extremamente atrasado. Mas na época foi revolucionário. Quantos comentários a gente teve? Eu estava olhando aqui no celular. A consulta atual do Marco Civil já ultrapassou. Teve 1.500 participantes e 700 comentários. Isso na última leitura de duas semanas atrás. Já existe mais comentários nessa consulta que na anterior, mas não tantos mais. Então, número de contribuições recebidas. Na primeira fase, 623. Na segunda fase, 884. Né? Quanto tempo durou a primeira fase? 99 dias, segunda fase, 52. Em média, a primeira fase recebeu 6 comentários por dia e a segunda fase, 17. Isso significa que por dia, 6 pessoas foram lá, apresentaram enter e enviaram comentário. Para uma população de 200 milhões de pessoas, é pouca gente. Mas se você imaginar que você não podia fazer isso antes, é muita gente. E considere ainda que algumas dessas contribuições são coletivas. São sindicatos, são empresas... Por aí vai. Quantidade de autores. Na primeira fase, 127. Na segunda, 160. Então vejam, na primeira fase, você abriu 24 consultas. Aquele site tinha 24 campos para você consultar. Na segunda fase, 103, porque você abriu para cada artigo, para cada parágrafo, uma consulta. Então a consulta tinha microconsultas. Resultado, o que é que a gente aprendeu fazendo essa consulta do Marco Civil lá no WordPress? A gente descobriu que a maioria das coisas que você abre para as pessoas falarem, ninguém fala nada. Então, poucos temas, neutralidade de rede, guarda de logs e outros temas, foram absolutamente quentes e discutidos. Incrível. Mas vários outros não foram. Então, mesmo que eu crie um canal aberto, moderado, informado, mesmo assim é difícil de trazer gente para dentro. E mesmo assim é difícil dizer, será que eu consultei todo o Marco Civil? Eu coloquei a consulta todo o Marco Civil. Todo ele recebeu contribuição? Não. E fizeram realmente esforço de viajar o país, de promover link do Estadão, promoveu pra caramba, a mídia divulgou. E mesmo assim é difícil de chamar as pessoas para dentro. Né? Aí em outra pesquisa que eu fiz, eu perguntei, esses comentários que estavam lá, será que eles apoiaram o que estava sendo consultado, foram contras ou simplesmente divergiram? E aí eu comparei, que usaram a mesma tecnologia, né? A consulta que fizeram de classificação indicativa, a consulta que fizeram sobre dados pessoais, lá atrás, e a do Marco Civil. Aí a gente vê o seguinte, quantas pessoas comentando apoiaram o que estava dito? 11% no Marco Civil. Quantas foram contras? 14%. Quantas divergiram? 75%. Isso é falar que eu abro uma consulta falando, gente, vocês concordam com isso? Sim ou não? E por quê? 3 em 4 pessoas falam, outro tema que a gente pode falar é não sei o quê. Olha que difícil que é para você construir políticas públicas, para pegar aquele motor de carro, de você falar, olha, entra aqui e sai aqui. E 3 em 4 coisas que entram aqui, eu não posso botar aqui, porque vai para outro lugar. Há uma divergência, há uma digressão daquela coisa. Então, olhem que difícil que é de você fazer uma consulta, que é difícil de você trazer gente para dentro, que é difícil de você fazer um debate informado, e é difícil você, aquele debate que acontece com as pessoas que estão lá comentando, de ter um uso para a sua consulta. Então, nós temos o desafio de fazer a burocracia sexy, porque nós temos que encontrar formas de nos conectar com o maquinário da governança.
que isso quer dizer? Isso quer dizer que a consulta pública é um mecanismo genial de você abrir o processo legislativo, abrir o processo de políticas públicas. Eu costumo fazer, outro slide que eu costumo fazer, eu abro com um enorme Viagra, que eu falo, tudo aquilo que imaginarem que funciona muito bem em governo aberto, provavelmente está exagerado. Governo aberto é algo que a gente não sabia como fazer e a gente continua não sabendo. A reforma política que vocês estão vendo aí, ela é muito mais uma reforma de classe, né, de suplente ou não suplente, distrito ou distritão, reeleição ou não reeleição, mas a reforma política que envolve participação, como vocês, eu, todos nós participamos, é algo que a gente ainda não entende. A parceria de governo aberto são 65 países. Cada país, a cada 2 anos, submete um plano de ação. O plano de ação no Brasil, por exemplo, tem 52 compromissos. No combate à corrupção, 13 compromissos são especificamente sobre a corrupção. A gente vai lá e analisa e descobre que desses 13 compromissos, apenas um tem participação como um elemento. Metade deles abre dado, mas metade não abre. E apenas um dos 13, dos 52, envolve participação. Então, a grande dificuldade que a gente tem é como fazer participação funcionar. E o meu argumento é, eu não sei como funciona, mas se a gente não tentar e errar um pouco, a gente também não consegue construir. Então, o que eu acho que o grande sucesso do Marco Civil é ter tentado fazer algo num lugar extremamente inóspito, sem expertise e que tinha tudo para dar errado, fazer algo que, se não conseguiu a contribuição de todo mundo, conseguiu o coração das pessoas e que 7 anos depois levou à votação do primeiro projeto de lei desenhado na sua origem através de consulta pública e participação popular. Por isso que eu acho o Marco Civil genial. Obrigado. Oi, boa tarde a todos, tudo bom? Eu sou Ana Carolina Papi, eu sou jornalista. Atualmente eu sou repórter de economia do Jornal Estado de São Paulo. Mas antes disso, eu passei por 2 anos no Link Estadão, que é um caderno de tecnologia e cultura digital. E não, eu não tenho um grande currículo na área de tecnologia, eu não tenho esse background acadêmico. Mas justamente o meu trabalho, ele traz outra perspectiva, porque eu sou uma pessoa que caiu de paraquedas completamente nesse tema e alguém que se apaixonou por isso e tentou contar essa história de um jeito um pouquinho diferente. Eu não sei formatar meu computador direito, isso deve ser uma heresia para o público daqui. Eu não sei baixar coisas, eu baixo com a legenda errada. Eu entrei no Facebook, obrigada, muito tardiamente. Mas ao entrar no Link em 2012... e me deparar com essa parte mais política da internet, né, sobre privacidade, liberdade de expressão, e depois com o Marco Civil da Internet, eu vi que a internet poderia ser algo muito além do que eu pensava. E com base nisso que eu construí a minha pesquisa. Bom, o tema, ele conta, primeiro dá uma introdução, né, de direito digital no Brasil, para chegar no Marco Civil, então na história desse projeto de lei. Só que eu quis fazer, como é um livro-reportagem, então não é uma coisa essencialmente acadêmica, né? Então, eu via muito, eu me apaixonei pelo tema, cobrindo sempre por 2 anos, e eu via muitos artigos super interessantes desse pessoal aqui, e das outras pessoas, que escreviam meticulosamente sobre neutralidade de rede, ou sobre a guarda de logs, sobre remoção de conteúdo, mas de um jeito muito técnico e, sobretudo, do ponto de vista jurídico. E, pensando no que o Fábio falou, de como você conseguir engajar as pessoas a participar para falar, olha, isso aqui tem a ver com você, isso tem a ver com a sua vida, com os seus hábitos online e offline. Eu pensei em contar essa história de um modo que qualquer um pudesse entender. Então, a partir da história muito pessoal dos atores envolvidos nela. Então, a primeira ideia foi fazer uma desconstrução da lei. Porque eu acho que todo mundo aqui que acompanhou um pouquinho o projeto, sobretudo nessa fase final, viu aqueles memes compartilhados, né? Ah, é porque o Marco Civil é uma estratégia para subverter tudo e roubar os seus dados, e, enfim, é um paralelo com Cuba, aquelas coisas, e eu ouvia isso na minha cobertura, e eu falei, não, não é isso. Como que a gente chegou nessa perspectiva? E eu quis contar essa história mesmo. E focar, sobretudo, na construção coletiva.
Então, né, muita gente só enxergou o Marco Civil a partir das revelações do Snowden e não sabia que havia tido uma consulta pública, no qual qualquer um podia comentar, qualquer um podia fazer os seus insights. E quem eram esses atores, né? Quem de fato, quais são os rostos, né? Quem eram os parlamentares que apoiavam, quem eram os que discordavam? A gente fala muito, o lobby desse grupo de empresas, mas quem era esse lobby? Como isso se dava no Congresso? Como que essas pessoas se encontraram, a academia, com o Ministério da Justiça? E isso que eu tentei mostrar. Bom, então a abordagem é essa, eu tentei fazer uma leitura simples de um tema muito técnico e realmente focar na narrativa das experiências. Então contar que aqui no FISLI, que o Lula deu o discurso, ele não ia fazer isso naquele dia, ele veio preparado para falar sobre outras coisas e o Marcelo Branco agarrou o braço dele e falou, não, preciso falar com você. E em meia hora ele metralhou, entuchou lá o Lula, falou tudo que tinha sobre a Lei Azeredo, por que que isso era ruim, por que que a gente queria outra proposta. E aí ele falou, Dilma, não vou mais falar sobre isso, você faz o discurso do governo, eu vou falar sobre o tal do Marco Civil. Para contar que o nome AI-5 Digital surgiu, na verdade, o Sérgio Branco acaba levando, o Sérgio Branco não, o Sérgio Amadeu acaba levando a fama, mas na verdade foi um cinegrafista que numa palestra dele aqui no FIS falou, não, isso aí é muito ruim, parece um AI-5 Digital. Né? Contar que lobby, muitas vezes, no Congresso, não é aquela coisa obscura, mas que vem na forma de um café da manhã. Vamos fazer um café da manhã com todos vocês, buffet grátis, e vamos falar sobre o que eu penso sobre esse determinado tema e por que você tem que fazer do jeito que eu quero. Então, e, por exemplo, que o nome Marco Civil na internet foi dito pela primeira vez pelo Ronaldo Lemos, em 2006, num restaurante chamado Salsalito. Então, o meu livro, ele tenta trazer isso, assim, contar a história, sobretudo no nome Bastidores, né? E sobre essa lógica do Congresso, sobre como as pessoas se conheceram, e de um ponto de vista muito pessoal, assim, das pessoas que participaram. Óbvio que, né, não deu para falar com todo mundo, mas eu tentei falar com o máximo de pessoas que eu consegui para trazer cara a essas pessoas, para trazer nome, né? Quem fez, como fez, e como isso saiu do papel e se tornou a Constituição da internet brasileira, hoje paradigma para tantos outros países que já têm dado esses passos. Pode passar. Bom, a apuração foram entrevistas em profundidade, então entrevistei mais de 30 pessoas, entrevistas longas, e que eu pergunto desde a cor do sapato que você estava usando aquele dia. Não, brincadeira, cor de sapato não, mas assim, tentar extrair esses detalhes justamente para aproximar e para trazer riqueza de detalhes a essa história, e não como se fosse um projeto tirado da cartola por partido ou, enfim, algum poder específico, mas que ele foi uma construção da sociedade em todos os seus, tanto academia, empresas, governo e tudo mais. E aí, background de cobertura prévia, como eu falei antes de estar na economia, eu fiquei um tempo no Lixadão e eu cobria bastante essa área, já havia feito outras entrevistas, já havia feito bastante coisa sobre isso, então aproveitei alguma do material que a gente já tinha feito e também, obviamente, muitos artigos, né, de acadêmicos, né, o pessoal que já havia se debruçado sobre isso, também aproveitei para a construção do livro. Pode trocar. Bom, um pouquinho da estrutura. Eu começo no Net Mundial, né, de trás para frente, e sobre todo aquele burburinho que estava acontecendo, o Marco Civil ia ser sancionado logo no começo, né, porque na noite anterior, como o Fabrício mostrou, ele havia sido aprovado no Senado, no meio da Arena Net Mundial. Eu também estava naquele dia, foi muito emocionante. E foi naquele dia eu me despedi das vestes jornalísticas, assim, né? Falei, meu, eu aplaudi, eu gritei, e depois eu falei, não, ok, vamos nos recompor e voltar a entrevistar as pessoas. E depois, começando pelo AI-5 Digital, então, qual que era a situação, né, quais as iniciativas que a gente tinha sobre internet, né, quais PLs foram surgindo e como isso chegou depois, posteriormente, na chamada Lei Azeredo e como que a reação a isso gerou a proposta de um marco civil da internet que fosse propositivo em vez de punitivo, né, porque essa é a grande diferença, não falar, oh, você não pode isso, você não pode aquilo, mas então, o que que a gente pode fazer? Quais os nossos direitos e deveres, quais as responsabilidades de cada um dos atores envolvidos para o uso da internet.
E aí a contraproposta, que além de falar dessa iniciativa, sobretudo dos dois grandes grupos que surgiram nesse primeiro momento. Primeiro, o pessoal lá do CTS, da FGV do Rio, que representavam a academia, no caso, e depois o Secretaria de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça. Como esses dois grupos se encontraram e tocaram esse projeto, e depois que foi agregando tantas outras pessoas também. E aí, no 3, eu falo um pouco sobre a consulta pública, né, que o pessoal aqui já falou bastante. Então, como que era isso, né? Como que... Obviamente que a internet é uma coisa muito de nicho, né? E é engraçado você olhar hoje a consulta, você vê que havia debates muito qualificados, como ele mencionou, de textos gigantescos, um se debate, enfrentando o outro com pontos novos, mas havia sim pessoas lá perdidas, jogadas. Ah, eu uso a internet para jogar, o que isso vai afetar a minha vida? Né? Enfim, é muito legal depois você pegar, está tudo ali, está tudo online ainda, quem tiver interesse, ficar relendo esses comentários e ver os diferentes pontos de vista. Eu escolhi alguns, tentei falar com algumas pessoas que na época comentaram também. E o quarto jogo, que eu falei um pouquinho dos principais entraves, né, que são a neutralidade de rede, a guarda de logs e a remoção de conteúdo, e sobre como isso, como o Marco Civil entrar no Congresso. Obviamente que é um projeto participativo, é um projeto inovador, um projeto que surgiu de consulta pública, mas à medida que ele vira um PL, né, ele está sujeito ao jogo de interesses, você tem que ceder alguns lados, você tem que ouvir outros, e como que essa lógica se dava. Depois, eu falei um pouquinho do Snowden, né, das denúncias de espionagem, como isso acelerou o processo do Marco Civil, que estava numa espécie de coma. E o conchavo sobre o momento depois no Congresso em que o Marco Civil, como o pessoal costuma dizer, foi sequestrado, né? Ele virou barganha política e quase não saiu por causa disso, né? E por fim, né, foi ainda bem aprovado. Pode trocar? Bom, em considerações finais, eu acho que é importante a gente pensar nessa coisa da discussão multissetorial, né? Então, o projeto se pretende algo que englobe toda a sociedade civil, academia, governos, empresas. A gente está, de fato, fazendo isso, né? Como é muito difícil, né, como o Fábio falou, conseguir chamar as pessoas para esse debate, né? Então, essas pessoas que estão expondo suas opiniões, seja na consulta pública, seja no Congresso, elas estão expressando o que as pessoas realmente querem. Essa força, esse jogo de forças está equilibrado? Algum grupo se sobrepõe mais do que outro? São coisas para a gente pensar. E a questão, a participação da sociedade civil, que ele já falou bastante. Então, como a gente chama mais gente para esse debate e mostra que isso é importante, que isso é legal também, óbvio. E a questão da regulamentação, né, que na época eu não abordei, porque o livro saiu antes disso, mas agora a gente está numa nova consulta pública e acompanhar esse projeto, esse processo bem a fundo, né, porque traz discussões muito importantes e novas dúvidas surgem, como essas que o Fabrício mencionou. Bom, é basicamente isso. Para quem quiser dar uma olhada, está nesse link. Quem quiser dúvidas, críticas, está os meus e-mails. Muito obrigada. Gente, então a gente tem alguns minutinhos. Sei que talvez cheguem perguntas aí pelo Macadu, que vocês podem fazer. Quantas nós temos? Só duas? Ou essa nem são para nós? Acredito que não. Não sei se alguém tem perguntas da plateia. Se temos pouco tempo, sejam bem diretos. Boa tarde. Meu nome é Pazato. Eu faço assessoria para o senador Paim. E aí o senador sempre diz uma coisa para nós. Flávio, todo projeto de lei que entra no Senado, ele tem que ser bem estudado. E eu queria saber de ti, Ana. Tu teve, como jornalista, né, de uma profissão de jornalista, tu teve contato com os políticos do Congresso Nacional. E qual é a impressão que tu tinha? Eles não tinham noção. Eu imagino o Marcelo Branco conversando com os deputados, né? Deve ser uma loucura, porque os deputados não sabiam nem o que era isso. E tu, qual é a impressão que tu teve no contato com os deputados? Eles entendiam o que significava o Marco Civil da internet? Vamos fazer em bloco todas, daí a gente responde.
responde em loco. Meu nome é Pablo. Eu gostaria de saber uma avaliação de maneira geral, a opinião de vocês com relação bem o que a palestra coloca. Um ano de aprovação do Marco Civil da Internet. Vocês acham que houve evolução? Né? Quais foram os principais ganhos, né, que o usuário, que o governo, né, teve desde a aprovação do Marco Civil da Internet? Temos mais alguém? Tem aqui na frente, eu acho. Aqui na frente. Boa tarde, meu nome é Alexandre, eu sou profissional de TI, tenho formação em filosofia. Eu estou fazendo monografia de TCC no Direito sobre o Marco Civil. E ouvindo a fala de vocês, eu fiquei curioso. A Carol falou a área dela, e vocês, gostaria de saber de que área que vocês são. Uma última, se alguém tem. E aí fechamos esse bloco, pelo menos. Bom, meu nome é André, eu sabia sobre o Marco Civil, mas eu não conseguia ver como eu, sem ter nenhum conhecimento da forma jurídica, poderia colaborar com ele. Por mais que eu soubesse da importância dele, e eu soubesse que estava acontecendo, estava acompanhando, eu não via uma forma de eu vou julgar uma lei. Então, como que uma pessoa leiga, no sentido jurídico, poderia colaborar com isso? Bom, vamos começar ao contrário, então, até porque a primeira pergunta foi para a Carol. Contigo, então. Beleza. Sim, havia muito desconhecimento, assim, muito mesmo, é até engraçado. Havia, assim, gente muito bem informada, mas, geralmente, quando a pessoa já vinha muito pronta, você vinha aquela, você já percebia que ela vinha com um discurso que não era dela. Então, algum grupo chegou lá primeiro e já falou tudo que ela tinha para achar. Às vezes, ela não tinha o espaço para poder tirar as próprias conclusões sobre o projeto. Mas uma coisa que eu achei muito legal, por exemplo, do Molon, que foi o relator do projeto na Câmara, que ele tentava, de alguma forma, falar a linguagem do deputado, dependendo do grupo a que ele pertencia. Então, ele falou assim, era muito engraçado, por exemplo, tentando explicar a neutralidade de rede para um grupo do agronegócio. O que eu falava? É como se fosse um pedágio. Chega lá para você, para o caminhão. O que você está trazendo aí? Estou trazendo soja. Então é tanto. Aí depois, beleza, vem, passa outro. O que você está trazendo aí? Estou trazendo café. Não, mas café é mais caro. Mas por que é mais caro? Não é por peso. Não, mas é que o tipo é diferente. Aí os deputados, não, mas é o peso, não importa o que eu estou trazendo. Ele, é a mesma coisa, isso é neutralidade de rede. A questão é a banda, não é o tipo de conteúdo e tudo mais. Ele explicava, então, para vários grupos, né, ele tentava adequar a linguagem. E realmente você vê o pessoal da sociedade civil, lá do Intervozes e outros grupos que fizeram esse trabalho de conversar com o deputado e tentar explicar, era realmente sentar e expor, assim. Mas realmente havia bastante desconhecimento. Eu acho que esse foi um fator que provocou essas 20 e poucas mudanças, adiamentos aí, né, para a votação. Bom, background. É difícil responder, porque é tudo misturado, mas eu sou formado em publicidade em algum momento lá atrás. Mas eu sigo a regra do MIT, Media Lab, de não tenha titulações. Da questão do quais foram os grandes avanços depois de um ano do Marco Civil, primeiro que a gente discute neutralidade de rede, isso não era uma pauta antes. Então, está lá nos Estados Unidos, a FCC discutindo, a gente já discutiu, e você tem players aqui discutindo com posições novas e tudo mais, e o Brasil levando para fora o debate da neutralidade de rede. Está muito clara a nossa posição nisso. Segundo, a PL de dados. Está claro que o Marco Civil começa uma discussão, mas sem uma PL, sem um anteprojeto de lei de dados pessoais, a gente tem muito ainda para discutir e avançar. A consulta está aberta agora. Terceiro, o judiciário. A gente viu juízes, né, começando a usar o Marco Civil para discutir temas. Às vezes, a gente está para lançar a sessão Mitos do Marco Civil, aquilo que não tem nada a ver com o Marco Civil, mas as pessoas acham que tem, né, para desmitificar isso, tempo esgotado. E eu acho que o judiciário está começando a passar por isso. E só do que da pergunta, né, como você não é jurídico, como participar,
Eu acho que é muito de como você convida as pessoas. Se eu convido você para discutir se é possível anonimato na web, se você é de TI, você tem muito a falar sobre isso. Mas se eu te falar sobre, né, discuto o projeto de lei, não. Então, muito na forma que você tem, aquilo que a Carol estava falando de como explicar, é a forma como explicar a pergunta, é a forma como você chama as pessoas. Bom, respondendo pontualmente, só porque o nosso tempo está esgotado, assim, eu sou sociólogo, né, fiz minha graduação em Ciências Sociais, sou mestre em Sociologia e sou doutorando atualmente em Sociologia. Apesar de também eu trabalhar por vários anos como administrador de sistemas, eu fiz minha formação acadêmica em Ciências Sociais. Para finalizar, assim, uma pergunta, tentando responder a pergunta mais geral, assim, o que fica depois de um ano, acho que a gente tem, primeiro, no Brasil, mais que em diversos outros países, talvez comparável somente aos Estados Unidos, uma agenda de discussão sobre o tema. Nós temos vários atores empoderados ou interessados em discutir sobre isso, e uma sociedade civil mais empoderada. E eu acho que o que fica para nós pensarmos aqui do próprio Fórum de Software Livre é o quanto uma participação não jurídica especializada, como até a nossa participação técnica, talvez, de como a gente entende a internet, é fundamental para formular uma legislação. Porque se a gente deixar só para os juízes, ela vai ficar muito ruim, ela não vai ser mais a internet como nós conhecemos. Se nós deixarmos só para os professores, também não vai ser. Se nós deixarmos para os deputados, muito pior. Então, agora, também a democracia, acho que esse processo eu tento demonstrar na minha dissertação, que o quanto também esse é o fundamental do processo democrático. Não há como fazer um marco civil da internet, elaborarmos aqui no fórum software livre e isso se tornar um decreto. Porque isso não seria democrático. Nós temos que ir lá e fazer o difícil papel de lobby, o bom lobby, em função das nossas causas, para os deputados, para os legisladores. Nós temos que, enfim, fazer o difícil papel de dizer assim, queremos espaço para discutir sobre isso, queremos que o governo nos ouça, mas fundamentalmente nós queremos que os legisladores também nos ouçam, porque pela especialidade que vocês têm, vocês não conseguiriam fazer uma boa lei sem ouvir quem entende um pouco mais sobre isso. Então, fundamental agora que está em discussão o processo de APL de dados pessoais, que tem muito a ver com o Marco Civil, mas é uma outra lei, é que nós possamos participar e influenciar e discutir com legisladores, com pessoas que a gente possa influenciar sobre a importância dessa agenda e como a gente pode pensar sobre os direitos, sobre os nossos dados pessoais na internet. É isso, gente. Tem nossos e-mails aí na palestra, já no Macadu. Procurem o livro da PAP que está disponível online, os artigos do Fabro e minha dissertação também está disponível online. Obrigado.